Cove, você agora trabalha com pizza, porque você saiu do McDonald's porque era uma bosta. Ué. Tipo, eu também já me mandou uma foto disso aqui na casa dele, mas não sabia que ele trabalhava com pizza. Quando que o Tiba começou a fazer pizza? Vai tu e mais quem na viagem da Super XP? Mano, eu e Jesus, né? Porque ele tá sempre comigo. Nunca me abandona. Oi, Let's! A massa tá meio Chupa grossa, meu né? pinto, então, Pô, mas eu seu vou ser o vagabundo. defensor. Eu vou embora. Acreditaram, né? Eu só fui fechar a porta. Eu sou defensor da massa grossa da pizza. Eu acho que fica mais gostoso. Eu não gosto muito de massa muito fina, não. Kira Queen, obrigado pelo gift sub pro Gnominho. Tamo junto. É nóis demais. Eu acho pizza fina demais, paia. E sou amante da borda recheada. Borda recheada na pizza é da hora. Só que não de cheddar. Cheddar na pizza eu acho meio paia. Mano, cheddar no geral é meio paia, tá ligado? É porque o cheddar que a gente conhece é aquele cheddar de bisnaga de qualidade podre, tá ligado? Tinha não, ainda tem, ó. Uma hamburgueria aqui em São Paulo que chama Trad. E o lanche principal deles se chama Oráculo, que é um hambúrguer com um molho de cheddar e bacon. Só que esse cheddar, eu acho que é o melhor cheddar que eu já comi. Porque é cheddar inglês, alguma porra assim. Ele é bom, mano. Ele é muito bom, na moral. E aí, Baicolina? Mano, a pizza é infinita? Vocês já viram aquela pizza? Vocês já viram aquela pizza que precisa de dois motoboy pra entregar? Que ela é larga? Mano, mó brisa, velho. Mano, é da hora, velho. É da hora. Qual vai ser o sabor que vocês vão querer? Vou preparar aqui pra vocês, ó. Vou só fazer a base do molho aqui. Barro? Berro? Barro. Qual sabor de pizza você quer? Barro. Calma, Let's. Ainda não tá na sua vez. Frango? Pô, frango é mó previsível. Sabor previsível, mano. Frango catupiry. Mano, teve uma vez que ó, quando nem era moda, porque agora tornaram moda isso. Mas teve uma vez que eu fui pedir uma pizza que eu tava empenhado que ia ser a melhor pizza pra mim, tá ligado? Eu falei, mano, eu vou fazer essa pizza ser perfeita, tá ligado? Porque, mano, eu gosto de ovo na pizza, eu gosto de catupiry e eu gosto de lombo. Aí eu falei, eu vou montar, eu vou pegar um sabor pronto e eu vou adicionar as paradas que não vêm e vou fazer a pizza perfeita. Aí eu falei, mano, pra ser a melhor do mundo, eu preciso pôr borda recheada. Só que eu cometi uma gafe na hora de pedir. E eu pedi a pizza com borda recheada de chocolate sem querer. Esse foi o pior dia da minha vida. Foi horrível. Que porra é essa? Cogumelo? É cogumelo. Um villager fazendo sua pizza. Pove, você pede uma pizza no Minecraft. Mato? Legal, hein? Tô me empenhando aqui pra fazer o pior possível. Tomate seco? É, tô me dedicando. Tô me dedicando pra fazer o pior possível, hein?
O que mais eu posso pôr aqui? Abacaxi? Mano, é que esses sabores gringo de pizza é paia, né, velho? Só isso? Tem que interditar quem. Mano. Hoje, a minha coxinha tava do lado de um croissant de chocolate. A moça perguntou se eu queria trocar. Eu falei, não, eu quero essa coxinha suja de chocolate. Obrigado. Surpreende você comprar as coisas ainda. Achei que você tava só almoçando no lixo todo dia. Mano, vocês estão entendendo que brócolis foi o ingrediente que mais teve nessa pizza até agora? Mais do que queijo. Pra que dessa. Chupa meu pinto, então, seu vagabundo. Faz tanto tempo que não entro na sua live. Fico feliz em vir aqui DNV, garoto do Endal de Agrumit. Tamo junto, Moonfalls. Obrigado pelo recebo de 11. Tamo junto demais. Não sei quem é esse aí que você tá falando, não, mas tamo junto. Pizza vegetariana, né? Nossa. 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 A borda vai estar uma delícia sem recheio nenhum, porque esticou tudo. Mano, eu tô com um pressentimento que o único POV que vai agradar a gente vai ser o do Starbucks mesmo. Não vai ter jeito. Ah, aí você se redimiu um pouco, hein? Mais um pouquinho? Ah, garoto, se redimiu, se redimiu. Gostei de ver, gostei de ver. Mas eu ainda sou mais fã daquele forno que você bota de um lado e ela sai do outro pronta. O fim vai estar com uma cara boa. É que, mano, é muito difícil você errar numa pizza, tá ligado? Minha avó tá assistindo um vídeo comigo. Minha avó tá assistindo a live comigo. Manda um beijo pra ela. Um beijo, vó! Um abraço no seu coração, que Jesus te abençoe nessa noite maravilhosa. Que todas as pessoas da sua casa aí sejam felizes e protegidas pelas bênçãos do Senhor. Tá bom? Um beijo. Tamo junto, safado. Eu já vi pizza errada. Ué, como assim? Absolutely, it's right there. You're welcome. Oi. E toma farinha, hein, mano? Caralho. Scottzão, tu vai estar nos 2 dias do evento da viagem? É que eu vou estar lá e quero te incluir. Eu vou! Eu vou nos 2 dias. Eu vou nos 2 dias, sim. Um dia eu vou de cosplay, o outro eu vou sem. Vontade de dar uns tapas nessa massa. Ou verdade. Mano. Caralho! Mano. Na moral, às vezes eu queria ter um saco de pancada no meu quarto, velho. Não sei, mano. Às vezes eu tenho muita vontade de chegar e. Tau! Nossa senhora, velho! Caralho, mano. Pena que é caro, mano. Achei que tinha um espírito na minha casa. Essa parte que ele estica a pizza pra depois fazer a mesma bosta no final é meio chato, hein?
Meu teclado enlouqueceu. A mensagem antes foi: salve! Mano, mas eu vou te falar que se for pra fazer um frango catupiry com frango em cubo, tu tá de... Porra, isso é falta de respeito, né, mano? Frango com maior aparência de doente, mano. Essa pizza tá intrigante. Com essas bolinhas, pereba, né? Acontece. Tem que se cuidar, né? Carnaval. Beleza. Ok. Começamos bem. Por que que ele joga o queijo de tão alto assim? Qual que é a brisa? Tá jogando mais queijo na mesa do que na pizza. Botafogo está ganhando do Corinthians. O que está acontecendo com o futebol brasileiro? Mano, é o campeão, né? Não tem como, velho. Ué, vai ser só a pizza de mussarela? Gosto. Mas assim, mano, a pizza de mussarela é meio injustiçada, porque ao mesmo tempo que ela é boa, ela é meio triste, né? Meio sem graça, né? Me agrada, mas sem graça. É isso mesmo, vai ser pizza de mussarela. Caramba. Que bosta. Tô zoando. Eu comprei uma pizza de... Outro dia eu comprei uma pizza de 6 queijos na pizzaria mais cara que eu já vi na minha vida. E não foi nem pra fazer vídeo do TikTok. Ela vinha... Queijo Golda. Fala uns queijos de rico aí. Vinha queijo Golda, mussarela de búfala, provolone, gorgonzola, brie. Mandou bem. Falta um. E acho que catupiry. Vinham esses 6. Aí eu falei, caralho, mano. Essa pizza vai ser a mais foda do mundo. Porque eu gosto muito de queijo, tá ligado? Vinha esses 6. Aí quando chegou e eu comi, não tinha gosto de nada. Aí eu fiquei triste. Ai, Mr. Joe. Catch you later. All right. Foi muito caro e não valeu a pena. Mano, tinha tanto queijo que não tinha gosto de nenhum. Foi muito triste, velho. O que a gente vai fazer agora? Não saiu uma calabresa, não saiu uma... Pô, sei lá. Fala uma que sai muito aí. Frango catupiry, calabresa. Portuguesa. Portuguesa deve ser coisa de Brasil, né? E Portugal. Marguerita. Eu dou valor pra marguerita, hein? Eu dou valor numa marguerita. Eu não sei vocês, mas porra. A moda. A moda. A lá caralho essa, né? Cada um tem uma moda diferente. A moda é... Qualquer um cria a sua moda. A moda é a moda do que o cara tiver afim de fazer no dia, né? Aqui em Portugal tem pizza portuguesa? Eu imaginei. Mas como é que é a portuguesa de vocês? Sou alto. Ovos castanhos. Ah, Vonix, obrigado pelos beats. Já veio pro Rio Grande do Sul? Não. O que, que tem de bom aí? Você quer que eu vá? Posso ir amanhã. Se tiver alguma coisa pra fazer. Se tiver um rolê.
todas as pizzas de Portugal não devem ser portuguesa? Será que todas as casas da Bahia são casas Bahia? Pense nisso. Porra! Caralho! Fala que eu não ia comer nenhuma fatiazinha. Eu vou estar mentindo, hein? Porra! Caralho! Eu moro em São Paulo e não sou São Paulino. O que você tá fazendo? Em Sorocaba, todos amigos do Fernando. Ô, na moral, corta essa bosta direito, velho. Eu odeio quando a pizza vem mal cortada, mano. Isso é um corte de respeito. Caralho, vocês viram o croque da massa? Caralho. Pega essa fatia. Mano, o cara que pegar essa fatia aqui não precisa, não tem direito de comer mais nenhuma. Olha o tamanho das fatias, velho. Não é encomenda, é pra servir, serve, serve, serve. Buffet! É serve, serve! Caralho! É serve, serve, mano. Moro na Samambaia e não sou planta. Mentira, esse lugar nem existe. Para de mentir. Samambaia. Você acha que Deus seria bom, né, o suficiente fazer um lugar que chama Samambaia? Deus gastou todo o estoque dele em pau grosso. É pau grosso? Pau duro? Como é que é o nome do lugar? Pau irado. Qual que é o nome do lugar? Pau grosso, né? Pau torto. Como é que é o nome do lugar? Pau bonito. É pau bonito? Pau grande? Pau fino? Qual que é o nome do lugar? Pau gordo? Tô com medo de pesquisar pau grosso, mas eu acho... É. Parece que a pizza tá fazendo tratamento Roacut. Pau grosso, falei? Outra mussarela. Outra mussarela? Ó, oh, dei valor, hein? Dei valor. Na moral, mano, um pepperoni. Nossa, pepperoni. Mano, da última vez que eu fui num supermercado atacadão, eu comprei um bagulho que vinha 1 quilo de pepperoni. Eu comi pepperoni o mês inteiro. Acho que foi um dos meses mais felizes desse ano, mano. Yes, sir. É, mano, 1 quilo eu comi. Sei que ele achou engraçado, mas... Mano, bom, hein, velho. Pepperoni é bom demais. Vocês não vão conseguir desver o Roacutama. Mó miséria do caralho de queijo. Fez o onigiri. Não, comprei a maionese anteontem e já foi enviada. Tô esperando. É porque tem que ser a maionese do bebê, tá ligado? Não sei se vocês conhecem a Kelp, a maionese do bebê? Mano, na moral, se vocês comerem a Kelp, vocês nunca mais vão querer comer outra maionese na vida. Aqui nós só pede pizza mafiosa. O que que é uma pizza mafiosa? Pizza mafiosa. Olha o
dessa fatia, moleque. Pô, essa pizza aqui já não tá com uma cara muito legal. Quando ela esfriar, ela vai ficar uma merda. Sem querer julgar seu trabalho, mas... vai ficar legal, não. Pelo menos tem bastante pepperoni, né? A do meio parece boa. Ué. É tão boa que já comeram tudo. Ah. Entendi. Caraca, tem que tomar banho depois de fazer pizza. Cheio de farinha nas unhas. Pô, fiz a unha hoje. Tirei aquele amarelo que tava impregnado na minha alma. O cara tá se secando com a sacola? Aí é foda. Mostra. Não fiz nada demais, não. Fiz só o padrão, né? O de sempre. Ô, louco, acabou já. É isso, tá bom? Legal. Show. Vídeo meio triste, né? Peço perdão, já fui melhor.